Todos os dias há ideias que são transformadas em novas áreas de negócio. Projetos que surgem mais ou menos por acaso e que de repente ganham uma nova dimensão. Foi assim que nasceu a Argonarms, uma marca criada por um jovem designer de equipamento que está decidido a revolucionar as cozinhas portuguesas. São refrescantes, coloridos e cheios de estilo. São o resultado de uma explosão de cor ou de uma onda de inspiração que traz novos temas e motivos. São mais do que simples eletrodomésticos. Eles são objetos decorativos que transformam qualquer cozinha numa mini galeria de arte. E em cada um está a assinatura da Argonarms, a marca de Bruno Baleiras, um designer de equipamento que personaliza eletrodomésticos e mobiliário. E para demonstrar o seu talento, aceitou o desafio colocado pelo Iniciativa, transformar um micro-ondas comum numa mensagem de proatividade e empreendedorismo. O programa chama-se Iniciativa, não é? Toda a gente sabe que a abelha é um inseto trabalhador, assim como a formiga, não é? E acho que é um bom exemplo de uma coisa que pode retratar o trabalho que estas coisas dão, porque é mesmo muito trabalho, por isso é que escolhi as abelhas. Vamos acompanhar a evolução desta transformação, mas agora é tempo de conhecer este jovem empreendedor de apenas 28 anos. Baleiras pintou o primeiro eletrodoméstico há menos de um ano, quase por brincadeira, a pedido de uns amigos. E mal sabia que aquele frigorífico seria apenas a primeira de muitas outras encomendas. Depois de descobrir uma nova área de negócio, concilia um trabalho a tempo inteiro numa empresa de gestão de estoques de contentores com a Argonarms. Muitas horas diárias de trabalho, mas feitas as contas, o esforço compensa. Eu aconselho toda a gente, se tem um sonho e se consegue realmente, se tem alguma capacidade para desenvolver algum projeto, ir com o projeto para a frente, se bem que não é muito fácil, porque exige muito trabalho, exige muito tempo e no fim, o resultado final faz-nos felizes e acho que é isso importante, é sentir-nos felizes. Feliz por fazer desaparecer a ferrugem de um velho eletrodoméstico, por vesti-lo com novas cores. Feliz, sobretudo, por tornar únicas as peças que lhe passam pelas mãos. É o grafite das ruas transportado para a casa dos portugueses. Depois de desmontar os equipamentos, Bruno aplica-lhes a técnica do stencil, ou recorte, para criar ícones e imagens criativas. Recebe encomendas através de um site que criou e dá nova vida aos equipamentos numa estufa que ele próprio construiu. Mas sonha ir mais além. Falta agora o próximo passo, que é a abertura da loja, para também conseguirmos escoar mais facilmente a nossa coleção de roupa, pôr alguns eletrodomésticos já pintados à venda, ou seja, em vez do cliente nos contactar para pintar uma coisa que já tem, nós vendemos um artigo já pintado. Por enquanto, vai aperfeiçoando desenhos e técnicas na estufa, um espaço repleto de cor onde aplica os conhecimentos adquiridos no curso de design de equipamento que concluiu na escola António Arroio. Ajudou-me bastante, se calhar, a compreender mesmo o design gráfico, porque nós tínhamos outras disciplinas que também, se calhar, puxavam um bocado pelo design gráfico. O design de equipamento é mais outra área, não é? Um desenho mais técnico, se calhar mais próximo com a arquitetura do que propriamente com o design. Isto é mais design gráfico. Entre latas de spray, recortes e algumas ferramentas, o designer vai dando cor ao seu projeto de vida e faz de um hobby um assunto muito sério. E se a reciclagem estética está na moda, é impossível escapar a um lugar comum. É imperativo dar asas à imaginação. Why y'all niggas all up in